É, desmaiou, é? Essa é da gameplay, moleque! Opa, show, hein? Bom, vou logo apanhar nesse jogo. Select order. Get ready for a battle of titans! Pois é, Rafael, vou brincar umas aqui, né? Quem diria que ia achar alguém pra jogar nesse jogo? Round 1, ready, go! Hiya! Não entendendo nada tá acontecendo, a mulher me deu dois agarrão e acabou com o jogo. Round 2, ready, go! Valeu, Caô, bem-vindo, mano. Obrigado, viu? Round 3. Ready? Go! É mó estranho, velho. Tipo, safe nas costas, com, sei lá, agarrão. Não entender nada. Eu ainda joguei contra o The Goddess of Victory, smile. Vai, Diego, bem-vindo, mano. Entendi, foi nada, velho. Winner! De novo, mano. Aquela mulher pirata lá, tem como abaixar, tem agarrão, tem que merda essa. Entendi, foi nada, velho. Round 1. Vou dar um jogo de gancho aqui, porque. Reach for the top. Ready? Go!
Mano, velocidade, velho. Mais um. Mais um. Isso aí, mano. O que é esse especial? É o Sobug? Isso aí? O que é isso aí? Não dá pra saber o que é isso aí, velho. Vai dar voador e agarra logo. Olha isso aí, mano. Que barulho. A velocidade, mano, a velocidade. This is match point for player one. Ai, cara, agora eu tô entendendo que esse jogo faliu, mano. Ready? Go! Mano, tem magia, velho. Caralho, deu escudo, cara. Que merda de Rory foi esse, cara? Deu escudo, mano. Pra travar o cara no canto. Aí, mano. Tá doido, velho. Tá hit agora. 40. Aí, trouxa. What a stellar fight! These two know how to rumble. Winner! Coisa que nunca muda, né, velho? Quando você entra na mente do cara, o cara se mata sozinho, velho. Perdeu uma pra quem nem joga esse jogo, velho. Que isso, cara? É que eu não tô tão mal nisso aqui, velho. Tem 300 anos que eu não jogo, né? E eu tô lembrando na hora aqui, velho. Mas esse trans, o negócio aí. Que é isso aí, velho? Samurai. Que isso, cara? Pega, mano. Chato podre da porra, velho. Deu um especial e emendou aquilo tudo. Oi, Everton. Você viu isso aí? O cara é o boneco doido da porra, velho. Ready? É ridículo, mano. Cara da voadora, pula e agarra. Que merda é essa, caralho? Mano. Ah, agora eu entendo que ninguém vai jogar isso aqui, velho. Olha o sangue.
Leva no chão o Gaio Rovador. Um super boneco lá atrás fugindo ainda, velho. Um jogo que ninguém joga. Ai, meu Deus do céu, cara. Isso aí é só pra gravar conteúdo mesmo. Essa porra, velho. Você tá maluco. Véio.